final do ano do Paysandu. Vamos ver se ele mostra serviço. Primeira bola já do Peu, dentro da área. Cruzamento, é bonito. Toque de cabeça. Gol! Pedro Carmona! É do Paysandu! Muita demora, agora vai o Pedro Carmona. O Diego Ivo toca de cabeça. Gol! E Pedro Carmona no levantamento, olha como vai livre. O cabeceio, a bola vai direto para o fundo do gol. A tabela, a bola vai chegar no Cassiano. Para o Lindenberg de novo na linha de fundo. Cruzou, essa bola caprichou, falhou a zaga. Olha o Carmona! Felipe Rodrigues. Toca ali para o Pedro Carmona. Léo Arthur, de novo Carmona, tocou mais à frente. Hugo, boa devolução. Olha o Ítalo na área para o Pedro Carmona, batida! Gol! Que jogada, hein? Toques de pé em pé. E que golaço, né? Toque de bola envolvente, aproximação.